Estranho. Que é? Você está legal? É. Tô bem legal. Acordou bem? Alguma melhora? Melhora? É. Grande melhora. Então anda, ou vai se atrasar. Tá. Já vou. Minha nossa! Jesus! Você não estava doente? Fiquei bom. Viu só? Tchau, gente. Não comeu nada. Pegou o dinheiro da merenda? Peguei, sim. Ei, Michelangelo, não esqueça que vamos pintar a cozinha logo após a escola. Pode deixar, tio Ben. Não comece sem mim. E não me espere. Jovens, hormônios em fúria nunca mudam.